Esta manifestação. Já não é mau, porque muita gente nem se manifesta. Não, o facto de uma manifestação também acho que é. Repare, isto é uma coisa a ponderar, não é? E a refletir. Sim, completamente. Só isto é uma coisa curiosa, que é a ver quem diga, a ver quem faça, a ver quem toma aquilo que se chama a iniciativa, a responsabilidade de equacionar coisas e de situar-se nesse equacionamento da coisa.
escola fui convidado, isto é utilidades. Eu não sou, eu sou professor, não é? Aqui na, no grupo. O meu papel foi pintado vermelho. Os, como é que se chama? Já não é mal. As paletes. E recortar ali um espelho vazado com que elas se vêem uma à outra. Portanto, eu só fiz isso. Está a interrogar a pessoa menos indicada nesse aspecto, não é? Mas o ateliê de artes trabalha em várias frentes. Tem aqueles que, por exemplo, mais têm a motivação pela parte provavelmente da cor, não é? Da forma, a manipulação dos materiais, o dar sentido a isso tudo, ou encontrar sentido nessas coisas. Mas houve aqui um grupo de alunos e alunos que realmente aquilo que logo a partir de peito feito quiseram foi a parte teatral, não é? A parte esqueci-me o nome que eles dão. Performance. Performativa. Artes performativas, exatamente, obrigado. E portanto, simultaneamente houve um convite, uma proposta através de um dos intervenientes, dos alunos, aqui deste grupo que organizou hoje esta manifestação, a propósito e contra a violência doméstica. Uhum. Então, o outro dia, o grupo, este grupo, responde a este desafio. Isto teve apoio de uma senhora que é atriz, que é Maria Simões, que é das Calças. Exatamente, que é amiga, sim. Ela deu uma grande colaboração naquilo que foi o criar a encenação, porque de início isto começou tudo, aliás, e se reparar, Despacha de Maria, o título que foi dado genérico aqui a esta performance, foi uma aluna que, numa das reuniões do ateliê, ao começarem a organizar estas coisas, lançou esta frase e o grupo abraçou e achou interessante que a frase condensava muita coisa e muito sentido, não é? E agora, depois foi dando culpa a Maria Simões, é que realmente tem a possibilidade deles se organizarem de alguma forma, ter alguma. Ter uma estrutura cénica, não é? Uma estrutura literal.